Vídeo novo se iniciando, Toguro na área, tamo aqui em Orlando, tamo aqui com, mano, uma BMW S1000R, mano. Tem no Brasil essa moto, pai? Mano, tem, mas é difícil ver essa moto, hein? Essa moto até aqui é difícil ver. Eu só vi umas três motos. Qual o nome do seu canal pra galera acompanhar aí? Bull Life, mano. Bull Life aqui, ó, que nem no boné aqui, ó. Já vem todo patrocinado aí, pá. Aqui, dá pra nós dar rolê sem capacete aqui? Só meter um óculos na cara. De boa. Fazer aquele. Mas se eu tiver pego a 200 por hora, eu sou preso aqui? A mais de 100 você já é preso. Mas é difícil você ser pego, né? Depois de 100 por hora, né? Mas os caras param, pá? Não, então. Você passa normal, eles não param. Às vezes eles mandam helicóptero, se for um caso muito sério, mas... Você já foi... Teve algum risco aí, pá? Alguma coisa gravada? Eu já passei. Tem um vídeo aí que eu já passei a mais de 150 pelas polícias. Deu e nada. Não deu nada, mas lá na frente eu parei num posto. Eu achei que não tava ninguém atrás e me pegaram no posto. E aí? Aí me deram multa. A moto do amigo meu foi apreendida. Caralho, mano. Mas nada demais. Galera, aqui é vídeo assim, não vamos ser João Kleber. Liga a moto aí pra nós ver esse barulho. Vamos ver se nós vai dar pau na Lambo, pai. Pera aí, Lambo, vai embora não. Vamos ver qual grita mais. Qual vocês acham, galera? Deixa aí nos comentários. Curte a vinheta, fideliza, é nóis. Bruxaria tá acontecendo e por onde eu passo arrasto multidão. Revolução continua crescendo e hoje já somos mais de 1 milhão. Shape inexplicável com toque de bruxo. Quem não botou fé hoje paga pra ver. Meu shape é mais caro que carro de luxo. É por isso que para todos os rolê. Vários olhares na minha direção. Hoje é algo que eu me acostumei. Se hoje meu shape virou atração, isso é resultado. Tá original? Tá mais 5 minutos, meteu o PS na polícia agora. Meteu o PS na polícia agora. Dá nada. Só desligar o carro, falando, não, era o carro que passou ali, dá nada. Mas aí, pai, curte moto? Não curte. Mas é bonito. Fogo sair aqui do escape. Bom, top pra caralho. Aí deixa nos comentários aí, galera, qual grita mais. Tamo de Mustang. Tamo na Lambo. Tamo, vamos dar um rolezinho. Dá pra dar um rolezinho acelerando ali, pai? Se você é preso, hein, velho? Segura aí, vamos ver. Imagina chegando no rolezinho assim. Mete um óculos só na cara. Tem óculos aí, pai? Cadê meu óculos? Tem óculos? Cadê esse óculos? Mas daqui ali não, não vou dar muito rolê não. Daqui ali você tá embaixo? Não, ali não. Só se você for na rua, tá ligado? Não, na rua não. Vou ver se é um fogo, pai. Acho que sim. Ele já passou o efeito da bruxaria, agora tá suave já. Tá vindo. Lógico que tem. Cara, me perguntando se tem freio. Aí, ó. O freio tava ruim, pai. Tava bombado ali. Tava ruim. O cara quer me matar mesmo, pai. Só pra dar um sustinho, só. Tá sem freio, põe, mano. Olha aqui, grava aqui, senão. Tá bom, ó. Mas não, é por causa do ABS, tá ligado? Que funciona o freio da frente. Quando você usa o de trás, você tem que usar o da frente junto. O de trás só dá uma seguradinha de leve. Eu viro um pau da porra, ela não vai. Não, aí você segura, você vem muito rápido, você vai frear com tudo, a freia com os dois. Porque aí segura bem. Queimou a perna. Aqui, ó. Ele vai voltar chorando. Nossa, é foda, mano. Eu tinha também um corte aqui. Aí! Caraca, saiu, irmão. Que nem acelerou, hein?
Pera aí. Ela queima aqui, velho. Queima. Que moto é essa, velho? Moto pra, ser, pra andar rápido, mano. Porra, queima pra cara, você viu? Eu vi, eu falei pra eles, falei que queimou a perna. Você é louco, mano. Mas é uma puta moto, hein, velho. Da hora, né? E aí fica nos comentários, né, galera? Videozinho rápido, só mostrando um conteúdo diferente pra vocês. Qual grita mais? S1000 R ou Lambo? Mano, a cara dele foi tipo assim. Aqueles caras que chegam no rolê de... sei lá. Aí chega o cara de gol quadrado, mano. Que... arrebenta. E arrebenta. O cara fica tipo assim. Vambora, né? Fazer o quê, né, mano? Mas é isso aí, mano. Uma briga boa, hein, mano. Briga boa pro caralho, mano. Fideliza no like, fez um comentário, comenta tudo top. Quem não queria tá aí dando um rolezinho. Os caras falam carro alugado, carro dos outros, babando o pau dos outros. Mas, mano, você é louco, mano. Toca pra caralho, moleque da hora pra caralho. Também chegou, mandou mensagem de Orlando. Fala o canal de novo aí pra galera acompanhar lá, pô. Bull Life, mano, Bull Life. Faço uns rolês aqui em Orlando, de moto. Mostra os bagulho diferenciado daqui, né? É, faltou treino, mano. Câmerazinha dele aí, acompanha lá. Tamo junto, fideliza, é nóis.